Amigos e amigas internautas, cá estamos com mais uma edição falando de cinema. E hoje eu vou falar sobre James Bond. Eu encontrei no YouTube, pescando, fazendo minhas pescarias de novidades, um concerto apresentado por um maestro chamado Tim Beveridge e a sua orquestra. Esse concerto se chamou The Music is Bond, James Bond. Parafraseando aquela frase dele, né, nos filmes, My name is Bond, James Bond. Então, The Music is Bond, James Bond, a música é Bond, James Bond, é o nome do concerto. E, dentre outras apresentações, numa execução, numa performance magnífica, esse maestro apresenta o tema principal do James Bond, lá do primeiro, que surgiu desde o primeiro filme da série, que foi o satânico Dr. No, lá dos idos dos anos 60, interpretado por Sean Connery. Sim, minha gente, Sean Connery foi o melhor de todos os intérpretes de James Bond. Isso é indubitável. E esse arranjo maravilhoso que o Tim Beveridge fez foi baseado na orquestração original, na criação do John Barry. O John Barry, maestro e compositor britânico, foi responsável por ter composto diversas trilhas dos filmes de James Bond, além de inúmeras outras, de outras para outras películas, como, por exemplo, clássicos como Dança com Lobos, O Especialista, o famoso Perdidos da Noite, que é o Midnight Cowboy, Em Algum Lugar no Passado, né? Etc. Pô, tantas criações do John Barry. O John Barry faleceu com 77 anos, no ano de 2011. Mas vamos voltar ao tema. Eu vou apresentar essa performance extraordinária da orquestra do Tim Beveridge, com ele dirigindo, o tema principal do James Bond, e fiz uma edição com muito carinho para vocês, colocando cenas dos filmes de James Bond estrelados pelo maior deles, o Sean Connery. Gostaram? Muito bom. Grato pela atenção de vocês e até o nosso próximo encontro
mais uma vez, falando de cinema. Tchau, pessoal.